Boa tarde, pessoal. Retornamos agora, às 14 horas, junto com a professora doutora Mônica Pisato Pinaza. E ela possui graduação em psicologia pela Pontifícia Universidade Católica de Campinas, com diplomas de licenciatura plena e bacharelado. Mestrado em Educação pela Universidade de São Paulo e doutorado em Educação pela Universidade de São Paulo. A professora veio aqui hoje para conversar um pouco com a gente sobre a formação de professores para o ensino básico, a centralidade da cooperação entre a universidade e a escola. Então, seja bem-vinda, professora. Agradecemos a sua visita. Tentar ser mais concisa na minha fala e
é um desígnio de um trabalho de vocês. É, a natureza, o objeto, é que define, na verdade, a natureza de profissão a que eu vou me referir. Né? Então, a primeira questão que eu gostaria de trazer à baila é mesmo a natureza desse objeto. O segundo plano de discussão é a natureza da profissão docente, que é justamente a decorrência daquilo que eu tenho como objeto de trabalho. Né? Portanto, eu não estou falando de outras profissões, nós vamos encontrar pontos de contato com outros profissionais, não é? E, inclusive, vou dar um exemplo, né, com a questão de certificação, por exemplo, né? Essa busca pela certificação e pela especialização crescente nos campos, né? Isso é uma coisa que nós partilhamos com outros profissionais de outros campos, né? Não está só presente quando nós vamos falar do profissional que se dedica especificamente à docência, né? Mas eu vou encontrar isso na medicina, eu vou encontrar isso na engenharia, eu vou encontrar isso em outros lugares, né? Essa busca pelas especificidades, pelas especializações, né? O terceiro plano é a formação. E daí eu gostaria, propriamente dita, e daí eu gostaria de começar a fazer uma discussão no âmbito da constituição de uma crítica a respeito do que nós temos como formação. Né? E por fim, no quarto plano, os desafios que nós temos que enfrentar. A formação e os desafios a enfrentar. Faz sentido para vocês? Então vamos lá. Primeira questão que me ocorre, né, que nós precisamos pontuar, é a prática educativa como uma prática social. Estejamos nós falando de que conteúdo for, já que nós estamos preponderantemente ou na totalidade entre matemáticos, é isso? As pessoas que estão se formando na matemática e que podem ensinar matemática, né, é isso mesmo? Né? Então, estejamos nós em que área estivermos, né? A prática educativa a que nós nos comprometemos, ela se define como uma prática social. O que que implica isso? Vocês têm... Por que que eu sinalizo isso? Né? Porque, na verdade, a prática educativa, ela não pode ser tratada... É, e isso vai ter um impacto bastante grande na maneira como eu vejo a instituição escola, as instituições de formação. Eu não posso ver essa prática da mesma maneira como eu vejo, por exemplo, outras realizações, outras
desejável, por exemplo, que nessa plateia as pessoas têm minimamente um domínio científico do campo a que estão se dedicando, do campo matemático. Né? É interessante que aqui também seria desejável que nessa plateia as pessoas tenham possibilidade de sinalizar algumas possibilidades técnicas de como fazer uma aula para matemática, não é? Mas aí vai chegar num outro lugar em que essas coisas não são tão fáceis de serem definidas e de serem partilhadas, que é mesmo o que eu entendo por aluno, o que eu entendo por educação, o que eu entendo por escola, o que eu entendo por conhecimento. O que eu compreendo como papel de professor? E daí, esse outro domínio, né, foge das minhas possibilidades de uma discussão que me leva tranquilamente para o mesmo lugar. Né? Ótimo. Então, a definição dos propósitos da educação, eles estão absolutamente definidos, né? Eles são, vamos dizer, subjacente a eles, estão uma série de concepções que eu trago comigo. Né? Então, eu vou ser uma professora, né, de acordo com o que eu compreendo ser os propósitos da educação. A despeito do campo em que eu estiver. Eu posso estar dando aula de português, eu posso estar dando aula de matemática, de ciências, qual seja a área do conhecimento. O máximo que eu posso dizer e posso partilhar é assim: sabemos mais ou menos, nós temos praticamente o mesmo domínio científico do campo. Mas quando você começa a conversar com pessoas que têm conhecimentos aproximados do próprio campo de conhecimento, do saber, científico, né, você vai encontrar diferenças substanciais na maneira como eles procedem nas suas condições de professores. Porque eles estabelecem para si o que são esses propósitos de educação. Eu posso ter um propósito muito mais nobre, eventualmente, para a educação, né, do que uma outra pessoa que desconsidera os alunos, que faz uma comunicação verticalizada e que portanto, não permite o diálogo, não imagina que dentro de um grupo eu tenho diferenças brutais dos pontos de partida das pessoas. Quando você pega uma sala, você não pega as pessoas todas no mesmo lugar. Eles estão em lugares diferentes, eles dialogam com aquilo que você vai trabalhar com eles de formas muito diferentes. Tem professores que são mais atenciosos com essas diferenças, tem outros que entram, dão aula e vão embora e acham que tocaram as pessoas de formas iguais, né? Tocou de forma igual todas as pessoas. Aí nós sabemos muito bem. Ou seja, então nós temos essa questão dos propósitos da educação. Está ficando claro para vocês a minha argumentação? Quando vocês perceberem que eu estou viajando, vocês dizem, a ideia do conceito, uma outra questão que eu acho bastante importante nós analisarmos aqui, que é a relação que nós podemos, que é uma relação bastante complicada, né, de se definir, ela não é possível de se definir, mas ela é possível de se definir, e por que estão implicados, como diz o Brunner, né? A educação é o grande foro da cultura, né? Eu preciso fazer da educação o foro da cultura, e essa relação da educação e a cultura, né? E daí eu queria tocar numa questão que é bastante importante de sinalizar, né? Imaginar que no plano da prática educativa, né, o meu papel não é meramente transmissão de cultura, transmissão de saberes acumulados. Né?
acumulados, seja em que campo for, e mesmo tudo que nós temos cercando, né, nos cercando, né, nós temos como um grande desafio na educação, né, suplantar a própria cultura instituída. Então, o Bruno fala uma coisa muito bonita quando ele fala que a educação deve ser o foco da cultura. Né? Ele diz o seguinte, que quando nós, professores, estamos diante dos nossos estudantes, das nossas crianças, dos nossos jovens, né? Nós precisamos ter claro que aquela nossa prática educativa, né, precisa punir aquelas pessoas por um mundo que nós não vamos conhecer. Não é bonito? Bonito, né? Assustador, né? Não. Não é assustador? É assustador no sentido para quem acha que morre nele, né, o conjunto de saberes que estão postos ali. Né? É assustador para as pessoas que imaginam que se esgotaram as possibilidades de leitura a respeito do mundo, de leitura a respeito daquele campo que ele está tratando. Né? E é assustador para quem se julga imortal. Então, esse caráter de finitude que é trazido pelo Bruno está bem compasso para nós. Né? Então, eu, professora, de 58 anos, com 58 anos, eu tenho que ter muita clareza para mim. Né? E quando eu estou diante de jovens de 17, 18 anos, eu estou preciso constituir neles possibilidades de reflexão, por quê? Quando eles estiverem, vamos dizer, num plano mais forte de produção, vamos dizer, nessa condição de sociedade, eu não vou estar aqui. Não vou estar aqui no sentido, não vou estar tão implicada com aquele lugar. Dá para entender? Sim. Mais natural possível. Portanto, o que eu sei tem um limite. E é importantíssimo que eu suscite no meu aluno, instigue no meu aluno a possibilidade de explorar para além daquilo que eu tenho. E tem um pensador que eu adoro também, o Richard Peters, que ele diz que o grande mérito de um professor não é levar o aluno a um destino, mas é fazê-lo caminhar numa nova perspectiva. Mudar a perspectiva de como ver as coisas. Esse é o grande desafio. Né? E é por isso que nós não podemos estar implicados só com o caráter transmissível da educação. A educação feita em forma da cultura é algo absolutamente passível de reformulações, de transformação. E que eu não retenho essas possibilidades, todas elas, em minha mão, como professora, como professor. E depois, por fim, nesse tocante ainda da prática educativa social, né? Eu gostaria de sinalizar a questão da qualidade do que se realiza na educação. Justamente porque a nossa matéria-prima de aquilo que eu tenho como propósito não dá para eu mensurar em forma de produto fechado, feito a construção de televisões. Né? Meus alunos são televisões em série que eu monto, e depois eu digo essa serve, essa não serve, esses vão, esses não vão. É uma coisa muito mais séria que isso. E, inclusive porque esse produto eu não tenho sobre ele um direito, uma possibilidade de ver esse produto feito. Porque não se trata disso. Né? O homem, ele não se
dentro da prática educativa. Eu não consigo entender. Porque isso, diferentemente de outros indícios, né, isso está muito escondido. É algo que eu tenho que constituir, mergulhando, inclusive, nas práticas para eu entendê-las. Mergulhando nas relações que as pessoas estabelecem para eu entendê-las. Por isso que é, inclusive, difícil você falar em qualidade de educação e essas coisas todas que a gente faz, de avaliações externas, né, essas grandes avaliações e tal. Por isso que elas têm uma dificuldade incrível de fazer sinalizações seguras a respeito da prática educativa, da qualidade da prática educativa. Porque elas não mergulham ainda. Elas ficam no plano que é plausível de averiguação, plausível de mensuração. E não é qualquer coisa nos processos educativos que é plausível de avaliação, de averiguação, de mensuração. Né? Então, está aí a nossa dificuldade. Procurar qualidade num lugar próprio para nós vermos práticas educativas de qualidade e não produtos, né, ou coisas que podemos fazer no checklist. Né? Eu posso dizer, tem 6 lâmpadas apagadas. Né? Isso eu posso considerar rapidamente. Basta que eu faça, né, uma visita pelo espaço. Mas eu não consigo considerar nada demais, vamos dizer, mais consistente se eu quiser afirmar alguma coisa sobre as práticas educativas no lugar. Eu preciso mergulhar nesse lugar. Eu preciso entender esse lugar de forma diferente. Né? E daí as nossas grandes dificuldades, por exemplo, com estágios nos nossos cursos. Né? É muito difícil isso. Como que você lança os alunos em condições de estágio para que eles possam captar, né, elementos daquela prática para trazer a reflexão? É difícil fazer isso. Né? É um dos grandes embaraços nossos no nosso curso. Alguma observação? Podemos ir? Bom, a segunda questão, e que é, portanto, de decorrência. É uma decorrência do primeiro ponto que eu sinalizei, né? Que é justamente a especificidade do ato de ensinar. E eu gostaria de começar pela ideia de relação entre ensino e aprendizagem. Há quem prefira um hífen. Dizendo ensino, tracinho, aprendizagem. Eu prefiro ensino e aprendizagem. Porque uma coisa é a atividade de ensinar e outra coisa é você ter ou não ter êxito nessa atividade. Ter ou não ter como resultado processos de aprendizagem. O fato de eu me colocar aqui diante de vocês
de mais apavorante no professor. Ele não tem nenhum instrumento, nenhuma técnica que seja efetivamente infalível para dizer que ele ensinou bem. Muitas vezes nós vamos ter repercussões positivas ou negativas daquilo que propusemos a desenvolver muito tempo atrás, muito tempo depois. É uma pessoa que chega para você e diz assim: Mônica, eu estou voltando para fazer mestrado, você topa me orientar? Para mim isso é um sinal. Porque veio depois de 3 anos formada e volta para mim. Ou seja, alguma coisa eu acertei. Mas, por outro lado, eu acertei com aquela pessoa. As outras tantas com as quais eu trabalhei, eu tenho de longe alguma possibilidade de dizer se foi interessante, se não foi interessante. Mas eu não consigo afirmações definitivas. Eu não consigo fazer isso. Né? Então, o que nós temos como uma especificidade do ato de ensinar é justamente isso. Né? É uma parte que emana de mim, como professor, né? Mas com a clareza de que a composição daquela ambiência do ensinar também compete a outras partes que estão envolvidas e que está, de alguma maneira, na mão dessas pessoas, os processos de aprendizagem pessoal. Há quem acredite, né, que eu possa ter uma aula infalível. Né? É uma bobagem. Há quem acredite que a minha aula é boa, ruim é o aluno. Né? E daí, levanta a mão, quantos aprenderam? Quantos conseguiram
que valorizam muito a forma, a constituição de uma técnica que se espera infalível por um êxito do ensino. No entanto, a constituição da comunicação, ela é o que conta. A maneira como eu constituo os processos relacionais dentro da sala. E não tem como eu conseguir passar para as pessoas todos os episódios inéditos que vão acontecer em todas as salas pelas quais as pessoas vão passar. Não dá para eu imaginar que questões os grupos vão levantar e como se eu pudesse constituir a priori as respostas para os meus alunos. Entendem o que eu queria dizer? O máximo que eu posso fazer é planejar uma aula, compreendendo que ela pode ser absolutamente subvertida com uma pergunta que surja dentro da sala. Isso não significa, Mônica, então você está querendo dizer que não adianta nada eu ter uma técnica. Não estou falando isso. É importantíssimo você ter domínios de uma série de coisas, né? De como fazer uma aula interessante, de como constituir uma comunicação interessante, uma comunicação mais direta, de como você fazer, formular boas perguntas. Isso sim. Assim como não estou abrindo mão de forma alguma da competência científica da professora, do professor e da professora que vai trabalhar com a turma. Ou seja, você vai estudar. Se você vai trabalhar matemática, você precisa transitar muito bem pelo campo da matemática. Porque, inclusive, uma das queixas recorrentes dos meninos é que quando eles perguntam para o professor alguma coisa que eles não entenderam, o professor não consegue construir outros caminhos.
daí isso nos remete àquela ideia anterior, né, dos nossos propósitos. Eu, como professor de matemática, eu não posso ser míope o suficiente de imaginar que o mundo é feito só de matemática. Eu preciso constituir uma visão desse aluno global. É impossível que esse aluno só seja um aluno de matemática. Ele é aluno de outras coisas. Ele é também uma outra pessoa que pensa outras coisas, inclusive a matemática. Então, essa ideia do domínio, essa ideia do domínio humano. E é nesse sentido que nem a racionalidade e nem a ciência dá conta de tudo que nós temos que fazer no ensino. E é por isso que esse falso dilema ciência, arte, irracionalidade e inventividade, né, ele precisa ser recomposto para a nossa reflexão dentro do processo da educação. Por quê? Não é só a ciência que dá resposta para mim. Há um elemento estético, há um elemento de inventividade, de criatividade, que está na mão do professor quando ele constitui a comunicação com o aluno. E é isso que diferencia imensamente uma boa aula de uma péssima aula. Muitas vezes não é nem um domínio científico. Muitas vezes não é nem um domínio técnico. O cara tem uma lousa, um material impecável e péssima comunicação. Não tem o face a face. Não tem o acolhimento da questão do aluno, do problema do aluno. Então, esse é o nosso grande desafio, posto que, portanto, não existem regras de como eu bem ensinar. Eu tenho algumas sugestões para melhorar o processo que faço. Porque também, pelo amor de Deus, não é esse coisa de nasceu com o dom de ensinar, né? Tem a vocação para ensinar, né? Eu posso, sim, ter mais intuição, ser mais intuitiva do que uma outra pessoa, mas eu aprendo, sim, a dar uma boa aula. E quem me viu na entrada da minha profissão como professor, e quem me vê agora, sabe do que eu estou falando. Sabe do que eu estou falando. Porque eu aprendi uma série de coisas. Eu aprendi o timer, eu aprendi a olhar para os meus alunos, eu aprendi com os meus alunos, que eu sou mandona, que eu falo com os alunos. Tem povo, inclusive, que sai espalhando, já avisando o povo, sinalizar que eu disparo, eu falo, não paro de falar. Tem gente que até fala isso, né? Não falaram aí, já. Ó, vai, dá sinal para ela que está acabando, porque ela dispara. Mas então, mas eu aprendo essas coisas. Eu não trouxe do berço. Intuitivamente eu fui levada para esse lugar. Eu fiz eleições? Sim. Se fosse para eu eleger de novo, o que eu ia ser de novo professora. Porque é o lugar onde eu me sinto melhor. É junto com os meus alunos, eu gosto disso daqui. Né? Agora,
daí, numa dada altura, eu cheguei, eu dava aula no ensino superior, e eu cheguei para a meninada lá, 14, 15 anos, né? E eu construí a minha aula e fui falando, né? Falando, e daí eu fui para quem me conhece, a minha moça, sabe que eu não aprendi nada com a minha especialidade, que é uma catástrofe. Eu rabisco, faço pretinho, faço bola, volta, uma coisa, né? E daí eu fui fazendo flechinhas, e isto, aí, leva para isto, tal, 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 e falando com o eliminado, falando, tal, tal, tal. Aí, no dia, na aula seguinte, eu cheguei para ela e falei assim, gente, eu só queria saber mais ou menos até onde que nós fomos com a discussão na aula passada. E quando ele falou assim, eu não tenho aula. Porque caiu uma ficha aqui que eles precisavam do suporte da lousa, porque a aula para eles, para aquele grupo, precisava muito do suporte da lousa. Então, mesmo que eu odeie fazer lousa, eu precisava constituir mecanismos deles aprenderem aquilo que estava acontecendo naquela comunicação. Essa foi uma passagem. Uma outra passagem assim, brilhante, logo que eu iniciei o meu processo de formação, de aula na Universidade São Judas Tadeu, né? Eu fui justamente trabalhar na licenciatura de matemática e biologia, porque eles tinham o curso de matemática, o curso de biologia, e reuniam nas pedagógicas, reuniam as disciplinas pedagógicas para trabalhar didática. E me recordo que eu fiz um planejamento de aula grandioso. Daí eu distribuí os alunos, eu pensei a aula. Toda, foi assim uma coisa brilhante. Eu só não pensei os meus alunos, o tempo deles para trabalhar aquele material. Conclusão, eu fui duas, três aulas correndo atrás do planejamento.
aí, inclusive, tem a ver isso com a qualidade da própria aula. É? Então, tem um sistema lá na USP, para quem faz mestrado, doutorado, que se chama um estágio de aperfeiçoamento do ensino. Chama-se PAI, Programa de Aperfeiçoamento do Ensino. E eu tenho alunas, muitas vezes, que me acompanham, alunas, alunos, que me acompanham, por exemplo, na aula da manhã e na aula da tarde, ou tarde e noite. Elas não dizem, nossa, mas essa turma, hein? Olha aqui. Elas mesmas sinalizam, essas pessoas mesmas sinalizam para mim a diferença que é esse tratamento em outro lugar. Agora, você tem uma forma de se proteger disso. Faz assim. Você entra. Faz o que você tem que fazer e sai. Daí sua aula é igual, em um lugar e no outro. E daí você desconsidera por completo o outro. Daí não tem. Não tem problema. Ou você também pode fazer outra coisa. Estou dando uma sugestão. Você faz tudo o que você tem que fazer e deixa 10 minutos finais para as pessoas falarem. Porque é tempo muito pequeno, você não vai ter tempo de réplica. É ótimo. Porque daí as pessoas fazem as perguntas, você vai para as perguntas embora, você não tem nenhum problema a ter. Entendeu? É uma outra possibilidade de proteção. Tem uma outra possibilidade de proteção. Essa sim. Inclusive, essa é boa, porque pedagogicamente falando, ela pode enganar a primeira vez. São os trabalhos que você divide o grupo, você faz assim. Aí você faz a chamada. Aí, quem já me ouviu fazer aula, eu já dei essa sugestão para bastante gente. Então você dá aula até de sânscrito, assim. É verdade, de qualquer coisa. Eu, por exemplo, consigo dar aula de álgebra. De química. Eu consigo dar aula de qualquer coisa, mas distribui um papel. Distribui grupos. Porque é muito importante trabalhar em grupos. Falaram isso no caso da pedagogia moderna. Em grupos. Né? Trabalha em grupos. Daí você faz assim, mas você tem que medir certinho. Se são 60 minutos, você tem que medir certinho. Não pode vacilar. Vacilou, você vai ter que dar aula. Então, você pode fazer assim, você distribui com a mesa. Você dá 60 minutos de aula, né? 60 minutos de aula. Você já tem chamado, já perdeu 10. Você 60, já tem 45 minutos, já tá bom. Você dá 30 minutos de pouco, até distribuir e tal. 35 minutos, 35 mais 15 já está ó. Sempre ó. Até daí terminaram, gente. Tem um ser que terminou, tal, né? Até o final, grande final, você reporta. Nunca mais fala do assunto. É bom? Thank you.
cadeias todas que nunca formam uma cadeia. Né? Essa é uma questão que nós precisamos nos depositar, porque, inclusive, a ideia da certificação não tem uma implicação direta, linear, com a qualidade daquilo que se tem como formação. O fato de ser certificado, não. Né? Segundo, é a ideia do foco na especialização. Então, nós vivemos um tempo que foi, obviamente, constituído ali, veio crescendo, né, a partir, sobretudo, do século XIX, né, passamos do século XX fortalecendo essa lógica, né, e chegamos no XXI com um foco muito forte na especialização. Né, de tal sorte que eu perco a noção do integral, do global. Né? E daí, dentro do próprio campo, eu me especializo tanto que eu não tenho a dimensão do campo, inclusive, constituído como um campo, como uma disciplina, como um corpus de conhecimento. Né? Porque eu me especializei na vírgula. Eu me especializei na samambaia. É, e isso toca fortemente, de tal forma que você perde a noção, né, dos propósitos mais ampliados daquilo que você faz. É? Os efeitos da academização, eu uso uma expressão que colega português usa, né? E por ser, na verdade, um neologismo, vem entre aspas, né? Porque não existe essa palavra, é a exclusiva valorização da intelectualização e da racionalidade nos processos. Nós informamos as pessoas, mas nós ficamos muito preocupados com o que é intelectualmente falando. O que é do ponto de vista da técnica que ele se coloca. E eu tento, deixo escapar por entre os dedos o que ele é pessoa, o que ele constitui como forma de pensar o mundo, como forma de pensar o conhecimento, como forma de se pensar, se localizar no mundo. Né? E isso a academia tem um papel definitivo. Bastante forte. Né? Eu trago para o plano o que é intelectual é importante. Né? Portanto, tudo aquilo que vem de outros tipos de saberes, né, não tem o estatuto, não tem o mesmo valor que aquilo que a academia anuncia como importante. Dá para compreender isso? Isso, do ponto de vista de formação de professores, é horroroso, é péssimo, né? Porque você, na verdade, imagina aquela pessoa fragmentada, cindida entre mente e corpo, né? Entre o intelecto e a experiência. Né? E, portanto, um quarto efeito e que constitui a nossa crítica a respeito dos processos de formação é o imenso distanciamento dos contextos da prática. Por que, inclusive, a academia valoriza em excesso a intelectualização, os saberes produzidos, um plano intelectual, racional, né? Eu desconsidero a possibilidade do conhecimento dos práticos, dos conhecimentos das experiências. Então, em dados bastante recentes de pesquisa, inclusive de um trabalho da Bernadette Gatti e da Elba Barreto, que foi publicado, se não me engano, em 2009, 2010, fazendo um panorama do processo de formação de professores pelo Brasil, em nível nacional, vocês vão encontrar lá dados assim, contundentes, mostrando o enorme distanciamento, né,
academia a grande fragilidade. Na faculdade de educação, nós temos repartido essa questão. É um grande desafio. Como que faz, você formando profissionais de educação, como que você faz para que essas pessoas já tenham um vislumbre de possibilidades de projetos na prática? E não é só plantar o rapaz, a menina lá dentro da sala. Porque esse tipo de estágio tem se mostrado muito inócuo, muito sem efeito, porque nós não temos cá e lá processos de supervisão e de reflexão com esses alunos. Compreende? Então, vai lá, menina, fica observando. Olha, vem cada palhaçada. Porque a pessoa, porque eu não administrei bem isso, está? E porque quando ele chega lá, também lá não é administrado. Porque esse diálogo, a academia e o contexto de trabalho está bastante fragilizado. Né? Então é uma das questões muito fortes. Né? E daí, antes que eu tenha aqui duas expressões que para mim tem a ver exatamente com essa crítica, né? Porque essa ideia de solitário, né? Então o professor de sua atividade criativa de ensinar é um solitário. E por isso mesmo não deve ser a solução definitiva de nenhum modelo ou método. A teoria não traz tudo. Porque por mais avançadas e sofisticadas que sejam as teorias psicológicas, ou seja, eu preciso ir buscar em outros lugares subsídios do meu processo de formação. E a academia tem feito muito mal isso, de uma forma geral. Aqui é uma outra citação que vai justamente nessa mesma toada, né? Ou seja, por que a teoria ela não consegue responder a mim todas as questões, né? Eu preciso, na verdade, descobrir a pertinência delas sobre o que faço. Não é tudo que me interessa, não é tudo que me responde algumas questões da minha mente. E no final dessa situação, eu acho muito importante, a função da teoria é apelar para o julgamento e não para a obediência cega. Não é você ter uma teoria e seguir aquela teoria cegamente. Você tem que voltar e compreender a pertinência que ela tem com aquilo que você está fazendo. Pois, então, estão aí os desafios a enfrentar. Né? E aqui eu fiz um pouco do distanciamento, um pouco da separação entre a ideia da formação inicial e a formação contínua e certificada. Bom, do ponto de vista da formação inicial, uma coisa que nós temos que superar é o conceito de adaptabilidade. O que significa isso? Eu pego um grupo de pessoas e eu quero formá-las para uma dada realidade que já está posta. Está compreendendo? É como se eu preparasse essa pessoa para uma realidade que eu estou afirmando ser a realidade que eu tenho que atuar. Ou seja, a minha conduta é de adaptar a pessoa a uma realidade e não de desadaptá-la, no sentido de indagá-la a respeito daquilo que eu tenho como realidade. Porque o que eu tenho como realidade, então vamos pegar o ensino fundamental 1 e 2 hoje. Imaginando que vocês saiam daqui para ir atuar nesses lugares com jovens, com crianças jovens e mesmo com adultos. Não é? A nossa realidade não está boa.
tem dois mundos que não dialogam. Um mundo que é o cotidiano da escola, em suas plurais urgências, e um mundo da academia, em que o tempo é nosso aliado. Ou seja, você tem um tempo longo para falar sobre isso. Você tem um tempo longo para falar de como contar a tua aula. E o professor tem um tempo muito curto para dar conta dessas mesmas coisas dentro da prática, dentro do professor. Enquanto nós não estreitarmos essas discussões do ponto de vista de investigações e mesmo de práticas conjugadas, nós vamos ter problemas, como os anunciados pela Bernadette Gatti e pela Marina. Né? E no tocante à formação contínua em serviço? Né? Primeira questão, que inclusive vou inverter, é a ideia de que quando nós estamos falando de formação contínua em serviço, é bom que nós façamos um deslocamento do conceito de formação contínua em serviço para a ideia de educação permanente. Nós, como educadores, precisamos nos compreender em processos de educação permanente. Isto tem a ver muito mais com desenvolvimento profissional do que com processo de formação. O processo de formação é assim: gente, vem cá que eu vou formar. Processo de desenvolvimento profissional é assim: pessoal, aqui esse grupo tem um compromisso com o seu processo de desenvolvimento. Quais são as questões que nós vamos colocar? Tem uma diferença, né? Não é? Ou seja, formação contínua não pode se confundir com possibilidade de desenvolvimento profissional. Nem todos os programas de formação, e eu arrisco dizer uma grande parcela deles, não funcionam porque não estão aproximados da lógica de um desenvolvimento profissional. O que significa isso? Eles são pensados descolados do próprio sujeito que está em formação. O que significa isso? Eu monto um kit e saio com um. Eu monto um curso e saio para o mundo dando formação contínua em serviço. Sendo que as suas inquietações são umas, as suas inquietações são outras, e num lugar, por exemplo, em nível de rede como São Paulo, é impossível um processo de formação contínua ter conta de tamanha peculiaridade de regiões, tamanha peculiaridade das unidades e, portanto, das inquietações que ali estão tratando. As discussões mais atuais
contigo aquilo que aquela pessoa pensa. A possibilidade dela pensar também sobre alguma coisa que ela faz. Né? E é aí que entra a história do desenvolvimento profissional atrelado às situações. E eu não consigo pensar processos de formação contínua em serviço que não tenham uma implicação, uma correspondência com a constituição, por exemplo, do projeto pedagógico da escola. Por exemplo, dos planos de ação dos professores. Existe hoje uma literatura bastante atual que mostra, para além daquilo que citam muito Paulo Freire, lá fora, mais do que nós, mas para além do que foi dito por Paulo Freire, uma discussão bastante forte de que quando nós trabalhamos em formação, quando eu falo em formação contínua em serviço, eu estou falando de adultos, né? Estou falando de formação de adultos, né? Tem hoje uma literatura muito forte sobre educação de adultos, que apontam para a ideia de que, primeiro, os adultos podem se transformar a maneira como eles pensam as coisas. É uma bobagem que é de ser que se torna seu pequeno, né? Tem, né? É possível, sim, você com aquela pessoa outras possibilidades de pensar. E segundo, que os programas, isso é fruto de pesquisa, não é bruxaria, alquimia, é pesquisa, mostram que os programas melhor sucedidos de formação contínua em serviço são aqueles que acolhem situações de trabalho e que estão implicados com processos transformacionais. Os adultos, quando eles se envolvem em processos de formação, eles querem que aquilo sirva de subsídios para ele transformar coisas que ele vive. Porque não cola mais para ele dizer um dia que vai precisar. Aquela coisa assim, olha, você tem que prestar atenção nisso, porque um dia você vai precisar de mim. Isso não cola para uma pessoa que já está se ralando na prática. O que ela quer são programas que constituam pontes mais aproximadas com aquilo que ela pode transformar. Então, as pesquisas têm mostrado isso. Enfim, o que, que eu compreendo, portanto, quando eu falo da formação profissional, da questão da formação profissional? Eu gostaria de deixar aqui a minha compreensão. Nós temos que recuperar dois lugares. Um sujeito, o sujeito, né? Que nós chamamos o sujeito epistêmico, o sujeito que pensa, o sujeito que está ali, né? E o lugar da prática. Uma epistemologia da prática, um diálogo com a prática, que não é assim, como então a prática, que a prática conta tudo para nós, não é. Uma epistemologia da prática é, na verdade, a visão ir e vir, né, daquilo que eu tenho como constituído de teorizações e aquilo que eu tenho como saberes que estão sendo acumulados na prática. E eu estabelecer, vamos dizer, movimentos que na literatura a gente chama de praxis, né? Da ideia da praxis educacional. O que é, na verdade? São ações transformadoras que não se constroem nem na teoria, nem na prática, mas nessa fluidez que se sugere que aconteça. Isso é a epistemologia da prática. É eu pegar a prática e constituí-la como lugar da minha reflexão. À luz da teoria. Né? Então, nós temos dois caminhos aí que são sinalizados.
para nós no processo de formação. Né? Então, eu acho que ela vai vir. O turbo está atrasado? Tá. Agora vamos ver vocês. Bom, pessoal, quem vai ser o primeiro a perguntar para a professora? Bom, primeiramente, agradecer à professora pela palestra. Trouxe umas reflexões bem esclarecedoras. Eu. Na sua fala, me trouxe um questionamento aqui. Inicialmente, a senhora falou que é necessário a autonomia do professor para poder tratar de certos assuntos em relação à formação do aluno. Só que nossa realidade, geralmente, não é assim que acontece. Geralmente, quem determina quais são os fins ou os meios educacionais é a escola, não o professor. Então, como o professor pode lidar com esse tipo de estrutura? Sendo que não é ele que determina qual será o porquê de ele ensinar, o porquê de ele educar. Mas sabe o que eu acho? Que as grandes amarras nossas, elas estão muito mais no plano do conteúdo do que da comunicação, sabia? E eu acho que eu refuto um pouco essa sua tese. É natural que em alguns lugares essas amarras elas são mais fortes, elas são mais postas, né? Então, por exemplo, nós temos algumas experiências, sobretudo, e isso é lamentavelmente mais forte, inclusive na rede particular. Né? Na rede particular você recebe, né, uma caixinha dentro da qual você tem que colocar uma série de coisas, né? Eu não diria que não há possibilidade de você burlar essas coisas, mas fica muito mais difícil. Porque, inclusive, esse mantenedor, ele tem para ele muito claramente quais são os propósitos educacionais para ele. E vocês viram que eu deliberadamente usei mantenedor. É? Eu deliberadamente usei o termo mantenedor. Porque eu faço daquele lugar um lugar de mercado. Eu, estudante, o cliente, né? A família é a grande mantenedora daquele lugar e, portanto, a regra aqui é essa. Né? Nesse aspecto, eu tenho que falar para você que tem algumas circunstâncias em que você é bastante essencial. Eu mesmo tenho alunas minhas e eu fico estarrecida com o nível de controle que se estabelece sobre aquilo que elas fazem. É? O nível de controle. Tem planilhas, em que página você está, o que você desenvolveu hoje e tal. Veja, o que está em jogo de estudo, né? Primeiro que eu tenho que refutar que você não tem zonas de autonomia. Eu acho que as pessoas sempre podem constituir algumas zonas de autonomia, sabendo, inclusive, da existência dessa possibilidade. Porque também tem algumas pessoas que são heterônomas por natureza. O que é heterônoma? É aquela que se acomoda aquilo que está estabelecido como regra. Então, muitas vezes, você tem o dissabor de cair numa equipe cujo grupo praticamente todo é heterônomo e não faz indagação a respeito daquilo. É um horror. E daí fica difícil de você sobreviver, você, dentro de uma perspectiva mais de autonomia, de um exercício mais autônomo daquilo que faz. Né? Mas aqui, nós estamos falando de um outro grande embaraço. Eu não consigo construir.
substituir a autonomia do professor e falar em autonomia do professor, sendo que eu engano que eu faço projeto político-pedagógico. O meu projeto político-pedagógico não é um projeto de verdade político-pedagógico. Porque o projeto político-pedagógico é um lugar de alinhamentos e de tensões, inclusive, do ponto de vista das concepções que ali estão. Né? Então, o que nós temos vivenciado muitas vezes, e é isso que nos exaspera, né, é o fato de que não há autonomia desse professor porque ela não é protegida pela existência de um efetivo projeto político-pedagógico. Ou seja, eu não estou falando de uma equipe escolar. Eu estou falando, como o Andy Hargreaves mesmo diz, de uma caixa de ovos, com compartimentos, que eu defino, né, a toada, o tamanho desses lugares, né, exatamente o que tem que caber nesses lugares, né, e as pessoas isoladamente para não pensarem sobre a possibilidade de criar um botim. Não sei se vocês me entendem. De constituir um outro pensar. Então, primeiro eu queria dizer para você que você tem razão. A autonomia do professor, muitas vezes, inibida, esse exercício é inibido, sobretudo em lugares em que não tem um projeto pedagógico, de verdade. E, sobretudo, onde a visão que se tem de educação é a visão de mercado. Algumas coisas têm que acontecer, outras acontecem. Né? E daí você é cobrado de algumas coisas, como, por exemplo, você tem que trabalhar isso com o menino, porque senão ele não vai bem no vestibular. Nós temos que, por exemplo, começar a pensar se nós estamos realmente levando esses meninos para a felicidade e para o êxito. Porque nós estamos tendo mostras, né, bastante, vamos dizer, bastante claras, né, de que nós não estamos formando e nós não estamos preparando nem sequer essa pessoa. Né? Então, quando muitas vezes eu chego na rede e vou trabalhar com pessoas do ensino fundamental 1 e 2, e às vezes ensino médio, e as pessoas me dizem, mas Mônica, eu não posso fazer isso porque eu tenho que desenvolver tal coisa, porque senão esses meninos eles têm que ir para o vestibular. Olha, é só a gente pegar os nossos indicadores de qualidade hoje da educação do Brasil para a gente ter a clareza de que nós não estamos formando. Nós temos que rever isso. Você vê como que a coisa é maior do que a própria essa coisa da autonomia do professor? Porque também existe uma outra coisa que é muito, muito, muito indesejável, que é o isolamento do professor. E que ele chama de autonomia. Ai, da porta para cá, quem manda sou eu. A aula é minha. Isso não é autonomia. Isso é isolamento. Isso é isolamento, isso é privativismo. Eu tenho discutido muito isso. As nossas escolas é assim, meus alunos, minha sala, meu armário. Mas esse é meu armário. Meu armário. É o armário da escola. É o armário daquela comunidade. Dá para compreender o que eu estou querendo dizer? Nós temos que, inclusive, recompor para nós o que é o próprio conceito de autonomia. Porque, inclusive, o conceito de autonomia só cabe quando existe tensão, quando existe alguma coisa tensional. Para eu poder lutar pelos meus argumentos. É aí que está a minha autonomia.
Porque caso contrário, eu estou falando em isolamento. Eu quero ser mais eu. Então, em educação, sobretudo em educação pública, você não pode ser mais eu. Você tem que ser mais a escola pública. Mais o menino que está na escola pública. É isso que você tem que ser. Mais. Não é mais eu. Eu tenho que ser mais eu. Ter exercício pleno. Você já pensou o que, que implica, muitas vezes, exercício pleno com o professor? Um monte de porcariada que ele faz. Por isso que eu questiono. Né? A questão da autonomia está vinculada diretamente à existência ou não de um projeto em que orbitam essas pessoas, em torno do qual orbita uma equipe. Agora, eu entendo a sua questão. Né? Como que eu tenho autonomia num lugar em que tudo vem para mim já posto? Né? É lamentável isso. Eu diria... Né? Parou de gravar? Não? Conseguiu logo em seguida alguma outra coisa, né? Mas eu estou largando. Porque aquilo vai pegando você, vai machucando demais, né? Então, é impossível você que não tem... Porque tem gente, como eu falei, né? Se você não tem uma caída para a heteronomia, né? E você sempre é aquela pessoa que quer o confronto, né? Tensão, quer discutir aquilo, isso faz mal. Né? Não faz mal para o colega, seus irmãos. Ah, apagar, não é preocupado. Acabou a bateria. Não, mas tudo bem, não preciso, não preciso, pode ir. Aí eu achei que era uma parada. Você pode ver, porque você falou bastante do distanciamento do contexto da prática com os saberes. Você pode falar um pouquinho? Posso. Então,
imaginar que as minhas experiências como aluno graduando não tem nada a ver com a minha experiência como aluno mestrando, que não tem nada a ver com o meu como aluno doutorando, ou como uma pessoa que está na prática, ou como uma pessoa que está atuando, formando formadores. Dá para entender como é diferente? Então, se eu estou numa lógica de educação permanente, eu tenho que constituir para mim a ideia de que enquanto eu viver, eu estou num processo de franca busca de desenvolvimento. Nesse tocante, não dá, por exemplo, para você imaginar que segmentos não se falem, que pessoas em diferentes lugares não se
Nosso Instituto tem passado por um processo de ampliação, né? A gente passou de 3 campos para hoje mais de 40. Nesse processo, a gente passou também de uma escola que era para elite para hoje uma escola aberta a quase todo mundo. E nesse movimento, o nosso desafio hoje é garantir a qualidade que tínhamos, né, no passado, e éramos reconhecidos por isso, enquanto Escola Técnica Federal, com esses novos alunos que hoje chegam até nós, né, de nossos professores e nós também. Nesse caminho, esse ano foi constituída uma equipe de formação continuada, equipe de formação continuada docente aqui no Instituto. E a gente, na verdade, há pouco tempo, é bem recente, os trabalhos começaram em fevereiro, essa equipe é composta por servidores e docentes. E, na verdade, a gente está em busca ainda de um caminho para essa formação. Você apresentou a ideia de desenvolvimento profissional. Eu queria que você falasse um pouco mais sobre isso, até para que a gente tivesse uma inspiração para tentar entrar nesse movimento. Então, cada vez que as coisas mudam, né, de processo de configuração, eu penso que a primeira prudência que deve ser, o primeiro discernimento que deve pautar as práticas, né, é a ideia de que nós temos um acumulado de saberes. Aquelas pessoas que ali estão, transformação do contexto, aquelas pessoas que ali estão constituindo aquele grupo que está pensando nessa nova configuração, já tem memórias institucionais, memórias daquela organização que podem servir de subsídios para eu criar pontos importantes para eu pensar essa transformação, compreende? Claro, eu estou. Dá para entender? Então, a primeira coisa que eu sinalizaria é que não é começar do começo. É começar de uma história que tem constituída, de uma memória organizacional e de uma memória das pessoas, da qual vocês não conseguem abrir mão. Entende? Sempre terá esse resíduo dessa memória, né, seja das pessoas que viveram outros momentos, né, tanto pessoalmente como do ponto de vista da organização. Né. Então, a primeira questão, que aliás é, vamos dizer, o princípio que move o nosso processo de desenvolvimento. Porque os nossos processos de desenvolvimento, eles não são feitos aos solavancos. Assim, eu saí daqui e fui para um outro lugar totalmente diferente. Não é isso, né? Os nossos processos de desenvolvimento, eles são muito mais um movimento de... Eles não são lineares, eles não são receptáculos, compartimentalizados. Eu não faço desenvolvimento assim. Né? Agora passei. Essa ideia de etapas, veja quanto mal que nos fez. O menino está nessa etapa. Enquanto ele não chegar nessa etapa, veja quanto mal. Quanta paralisação nós fizemos. Né? Quanto nós deixamos de cumprir porque eles não tinham chegado? Ou quanto nós invadimos o que achávamos que eles já tinham que ter? Não é essa ideia de etapa? Então, eu, particularmente, compactuo com as pessoas, com os estudiosos, que dizem que os processos humanos de desenvolvimento, né, eles não são feitos dessa forma. Nem em compartimentos, nem em caixinhas que vão se acumulando, e nem tampouco de uma forma
desafio desse grupo é compreender que configuração é essa. Que contextos são esses? Que contextos são esses? Não, não basta só eu saber a maneira que eles chegam até mim. Eu tenho que compreender como que essas pessoas se constituíram e quais são os motivos que as trouxeram ao instituto. Ou seja, isso é maior do que eu considerar, por exemplo, uma sondagem, vamos dizer, de uma comunidade com coisas que ela tem ou não tem. Eu não sei se... Né? Então, é sobre isso, eu penso que são esses os grandes desafios. Um é imaginar, portanto, que esses processos de desenvolvimento, eles vão responder a um contínuo, eles têm que ir e vir a esse movimento, é um movimento de ir e vir, né? É como, eu não diria como onda, mas é algo mesmo, talvez a espiral, ela seja, vamos dizer, uma figura mais que possa satisfazer, né? E a concepção de que eu conhecer essa nova configuração passa obrigatoriamente por uma compreensão profunda, mais profunda, daquelas pessoas que estão chegando agora. Que não é só por alguns indicadores que estão mais na cara. Entende? Mas que vão passar obrigatoriamente pelas histórias escolares, né? Pelas motivações. Que é uma coisa, na minha opinião, vocês que estão nesse movimento para entender, se é que eu entendi a questão, vocês constituíram isso para entender essa nova configuração. Eu não sei como vocês veem isso. Dois grandes desafios. Vocês têm uma memória forte institucional, memória das pessoas, e vocês têm uma configuração que vocês ainda não conhecem, muito embora vocês tenham alguns indícios. Eu me recordo que na São Judas Tadeu, nos últimos tempos, nós começamos a receber os alunos de ProUni, né? E que vêm de formas diferentes para aquele espaço, né? Mas eu não arriscaria dizer, por exemplo, que a questão é só do ponto de vista do desempenho, não. Mas existem outras tantas coisas constitutivas da história daquelas pessoas que fazem essas pessoas, vamos dizer, chegarem de forma diferente na instituição, viverem a instituição de forma diferente. E, para nossa surpresa, muitas vezes, com muito mais empenho do que aquele sujeito que vai, faz o vestibular, paga e resolve. Né? Então, eu tive algumas experiências, assim, absolutamente recompensadoras. Né? A pessoa chega em maio, porque tem essas histórias, né? Vão acontecendo as matrículas, as... vão chegando em tempos diferentes, assim, né? Eu vivi muito pouco disso, me desculpem se eu estou defasada, né? Mas eu vivi isso, pessoas chegando em maio, né? E pessoas me surpreendendo nas suas possibilidades de constituição de conhecimento. Então, veja, esse desenho, né? Essa construção, né? Desenhar essa realidade é um desafio da profissão. Que obviamente muda a configuração. Mas é muito superficial eu só trazer o que agora vem. Eu tenho que entender coisas outras. Né? Porque é isso que eu chamo de desenvolvimento. É essa a diferença, porque daí se eu for pensar do ponto de vista de forma
nós estamos vivendo isso, por exemplo, da escola pública. É, você quer mais exemplo? A escola pública. Uma escola democrática não é abrir portão. Abrir portão já abriu, né? Agora tem que fechar e deixar as crianças lá dentro. Para não amarrá-las com grave. Mas tem que fechar para que elas estejam, permaneçam lá. Então, uma gestão democrática, ela precisa se confrontar com o tamanho da encrenca. Que não é fácil isso. Não é fácil. Eu imagino que essa equipe, por exemplo, tenha frente como um desafio. Compreende? Se efetivamente for feito o que vocês, de verdade, não vão substituir um olhar diferenciado daqui, se vocês não se aperceberem, né, que a transformação não foi só daquilo que está visível. Mas eu tenho que desvelar algo que está no subterrâneo e que é justamente também as histórias dessas pessoas. Se eu quiser estar falando em processo de desenvolvimento daquelas pessoas. Por isso que eu falei. Porque se a sua preocupação não é outra, se a sua preocupação é outra, qualquer coisa eu acho que cabe. É, ou muito pouca coisa cabe. É isso, faz lá um puxadinho aqui, um puxadinho ali no projeto, e você encaixa. Que é um pouco lamentavelmente que a própria escola básica fez puxadinho aqui, puxadinho ali, e os meninos chegam até o nono ano sem ter experiências expressivas, seja em que área for. Eles não conseguem se comunicar corretamente, eles não conseguem. Então, vejam, é um desafio que se impõe às pessoas que têm que fazer esse enfrentamento de uma escola. E daí, não sei se você chegou a ouvir, mas se é uma coisa que eu refuto de pronto, é que, por exemplo, a minha escola era melhor. A escola, o ensino de antigamente era. Hoje está uma bobagem paralela. A minha escola ela era autoritária. Minha escola era feita para poucos, muito poucos. E se não fosse na linha, estava expulso dessa. Sem titubear. E não tinha nenhuma lei que garantisse que o menino tinha direito pela escola. Que escola é essa? Escola boa para mim. Que tinha pai que sabia o que eu estava na escola. Né? Então eu preciso balizar o que eu estou chamando de boa ou de ruim, de escola melhor ou pior, porque os parâmetros que eu estou pegando são totalmente diferentes. Eu poderia, por exemplo, ao mesmo tempo dizer que a escola de hoje é muito melhor, porque, bem ou mal, né, nós conseguimos, do ponto de vista de inserção das crianças e dos jovens, uma façanha para um país nessas condições. Eu poderia falar isso. Agora, ela tem problemas? Obviamente, eu deveria continuar dizer, tem nenhum problema. Não está conseguindo segurar o menino lá. Mas é verdade que ela tem.
motivações que levam essas pessoas a estarem naquele lugar. Tá bom? Então, não sei se eu, se eu resolvi também isso aí. Eu acho que não resolvi. Devido ao tempo, a gente vai encerrar as perguntas agora. Eu gostaria de agradecer novamente a professora pela presença, agradecer ao pessoal que ficou aqui para prestigiar a palestra e dar alguns informes para vocês. O pessoal que não assinou a lista de presença aqui, por gentileza assinar lá na frente do prédio F, para a gente poder gerar o certificado depois. Pessoal, aluno da instituição de licenciatura em matemática, tem que ir lá agora, também no bloco F, para assinar a lista de presença. E às 16h30 vai estar começando a oficina do professor de construção de jogos digitais para o ensino. E... e, a... e aí às 16h30, para quem não conseguiu se inscrever, 16h30 a gente vai estar liberando o pessoal da lista de espera, e mesmo assim, devido ao número pequeno, limitado de vagas, depois a oficina vai ser disponibilizada para o pessoal que quiser assistir o vídeo em casa. Muito obrigado a todos.